E vamos enfrentar vocês. E quero complementar aqui, falar para o arcebispo Dom Orlando Brandes, seu vagabundo, safado da CNBB, dando recadinho para o presidente e para a população brasileira, que pátria amada não é pátria armada. Pátria armada é a pátria que não se submete a essa gentalha, seu safado, e a sua CNBB, propaladora da teologia da libertação. Você se esconde atrás da sua batina para fazer proselitismo político, para converter as pessoas de bem na sua ideologia. A última coisa que vocês tomam conta é da alma e da espiritualidade das pessoas, seu vagabundo, safado, que se submete a esse Papa vagabundo também. A última coisa que vocês tomam conta é do espírito e do bem-estar e do conforto da alma das pessoas. Você acha que é quem? Para ficar usando a batina e o altar, para ficar fazendo proselitismo político? Seus pedófilos, safados. A CNBB é um câncer que precisa ser extirpado do Brasil. E quero abraçar aqui ao Opus Dei, ao Arautos do Evangelho, que esses sim cuidam das pessoas e são perseguidos por gente nojenta como você, Dom Orlando Brandes e sua CNBB imunda. Canalhas! Canalhas! Obrigado, senhor presidente.